biquíni, sumi, menino. Né, Sônia? Chegamos! Tchau, meninos! Eu filmei! Tem que pagar bem, tem que ser super. Thank you.
desse lado o Brasil, aqui a Argentina, aqui o Paraguai. E aqui eu. Gente, essa foi a nossa viagem para Foz do Iguaçu. É, estamos aqui no Marco das Três Fronteiras para despedir. Foi muito gratificante. Gratidão imensa para todos e por todos vocês, tá? E turismo é isso, né, Amanda? Turismo é isso, gente. Muita gratidão mesmo por acompanhar e por ter participado aí dessa viagem conosco. É, turismo é vivência. Bora viver, vamos fazer um 360. Tchau, gente! Por essa viagem de Foz do Iguaçu, Argentina e Paraguai, gratidão! Gratidão! Só por essa viagem de... Não, calma!